E aí, galera, beleza? Mais um vídeo aonde? No sol. No sol, verdade. Verdade, todo vídeo nós estamos no sol, né? Mas o que nós faz por eles, né? É isso que é verdade mesmo. É, então já antes de começar o vídeo, já vai se inscrevendo aí. Você sabe quantos inscritos tá? 2.100 por aí, sei lá. Tá 2.140. Nossa. É. Tá bom? Tá vendo? Graças a vocês. Graças a vocês. Por isso que vocês incentiva a nós a fazer conteúdo, criar vídeo. É, e vocês vão ver a mudança que teve no Golf. Fala aí, Thiago. É verdade, né? Do som. É. Dá um salve aí, Rafa. O Rafa tá com nós aí hoje também. Minha namorada aí que tá sendo a cameraman do rolê. É. Cameraman? É cameraman? Câmera girl. É. Vai. Então, continuando, hoje a gente vai mostrar aí uma coisa que vocês não sabem ainda. Então a gente vai mostrar. O que é? Que eu vendi o meu som do Golf. O som... Aquele que vocês conhecem. Se vocês não conhecem, vai pesquisar os vídeos antigos. Aquele som forte, 2 de 15. E vendi pra quem? Fala aí, Thiago. Meu cunhado. E Vendeu se esse vídeo tiver... Vendeu pro cu do Thiago. Fala aí, se esse vídeo tiver bastante like, ele vai levar o Prisma lá em casa pra nós instalar. É. Se tiver bastante Se tiver like... 50 mil likes, você instala. Caramba, 50 mil likes, porra. E ele comprou o som, que vai vir projetinho aí, né? Tem um projeto aí que não tá em mente. É. Só esperando sair Logo, do forno. logo vai ter mais novidade da hora no canal aí. Aí vocês vão ver. Ele comprou uns alto-falantes. E hoje nós viemos mostrar aqui o novo som do Golf. Que tá aí no porta-mala. Primeiro Deixa chega eu segurar aqui. É. Primeiro eu Aqui com o som vou mostrar. Ó, antes eu não vou mostrar os vídeos, senão vai mostrar os alto-falantes. Ó. Só pra vocês terem uma noção, o som se tá forte ou não. Ó. Tá soltando tudo aqui, ó. Aqui também, ó. Tá soltando tudo aqui, ó. Fala aí, Thiago, se é grave ou não é? Vixe! É, foi! Fala! E aí, abre o porta-mala ou não? Vou mostrar pra eles. Bora! Então vai, abre o porta-mala aí. Ou toca a primeira música. Tá, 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 tá. Esse vai ser o novo som do Golf. Tcharam! Fala aí, Thiago. Vai mexendo. Ó, tamanhão do alto-falante aqui. Vai mexendo. Esse daqui dispara alarme, fala aí. Tá nervoso, filho. Ó, cara preta. É, sim. Então, galera, esse daí nós vendemos o somzão forte do Golf, infelizmente, né? Felizmente pra... Felizmente pra mim, porque agora vou ter um som forte, mas infelizmente porque perdeu um som. O Golf ficou sem som. Ficou sem som. Mas aí tem uma TS400 aí, um alto-falante, uma corneta e um Twitter. Só que esses dois aqui tá desligado, que precisa ligar ali atrás ainda. Tá desligado, só tá o alto-falante tocando. É um sonzinho só pra não ficar sem som, porque Som interno mesmo. nós temos um projeto aí, né, Thiago? Verdade. Fala aí. Ó, a gente sempre tá falando, quando chegar a 3 mil inscritos, nós vai fazer um projetão no Golf, né? Vai. Se Então o som não for em 3, vai em 4 mil. É, e se não for em 4 mil, vai em 8 mil. Nem ele sabe o que eu vou montar de som. Não. É um ninguém mistério sabe aí. aqui. Ninguém sabe. Ninguém, só eu sei. Então aí, vou mostrar tocando pra eles. Bora. Ô Rafa, você liga o rádio lá? Bora. Ó o casal. Pega ele no colo, Bianca. Pega ele no colo. Ó o nenenzinho. Ó. Ó o somzão. Pode aumentar mais um pouquinho, hein? Ó, não dá nem pra ouvir mais nada. Será que deu diferença de força pro outro? Aí, pode abaixar lá. Ó, tá pulando até, velho. Tá pulando, esse daqui eu não tinha visto. Ó. Ô, Thiago, fala aí. Será que deu diferença do outro que tinha aqui ou não? Não, um pouco de diferença deu sim, imagina. Esse é mais forte, né? É, mais forte, isso é mais forte. E é só um, hein? Imagina lotar pra trabalhar com 6, 8 Então, desse daí. pensou? Então, ó, se vocês quiserem um racha contra o som da Meriva agora, É. o alto-falante da Meriva, que tem um alto-falante lá também, né? Pera, dá pra gravar. Então. Esperar você ligar a corneta. Ah, esse tá da manhã. Esse tem 4 Ah, não, pera aí, eu desligo a corneta e nós Deixa tirar só os um- alto-falantes. É, nós tirar o vídeo só os alto-falantes e o som interno do carro. É, deixa bastante comentário se vocês quiserem aí. E não esquece de se inscrever. Que é de graça e você ajuda nós a criar
mais conteúdo. E vai vir um som muito mais forte que no Golf. É, Você sabe o que é? Não. Não sabe mesmo? Você sabe? Eu não faço ideia. Você sabe? Imagino. Ah, O que é então? Fala aí. Sem comentários. Fala. Nada a declarar. Eu imagino que seja 2 de 15 de novo. 2 de 15. 2 de 15. Deixa aí nos comentários o que você acha que vai ser o próximo som, né, Thiago? 2 zeros de 1000? Ó, quem acertar, eu vou falar que acertou, se alguém acertar. Verdade. Aí eu vou falar que som que vai ser. Verdade, então deixa aí no Você comentário. acha que vai ser o quê? Chuta algum. 2 zeros de 1000 de 15. Pode ser. É sério? Ó, Nada. olha, você tinha perguntado pra mim de marca. Eu achei Ah, que era eu falei pra você já, não falei? Eu achei que era 2 de 15 também. Eu acho que você vai fazer Não. uns 3. Falei pra você, não acho que falei? você vai fazer 2 de 3.8. Não lembro. Os Vulcano, Meu filho, 3.8. se você falou, não lembro. Eu acho que vai ser 2 Vulcano, 3.8. Aí, deixa aí nos comentários. Quer ver? Já vai ser logo 2 Panzer Porra! de 18. Vai saber, talvez Ou pode então ser. 4 de 12. Eu só vou dar uma sugestão de módulo que talvez pode ser. Pode ser? Ah, É, já ajuda. Uma MD8000. Puta que pariu. então vai ser som forte. É. Pra ver pelo modo. Aí vocês ativam o sininho aí pra ver o que vai vir, né, Thiago? Ó, por isso tem que ajudar a se inscrever. Like, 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 like. Tá achando que é vídeo morango, Rafa? Acha? Ih, Não. Maria. Tem ciúmes, Bianca? De quem? Do seu irmão ou do seu namorado? E agora? E agora? Os dois, Não. né, filho? Mas você tem. Ai, ai, queimei a perna no escapamento. Ô, caralho. Thiago, faz cara de dó pra ela. Ó, esses dois aí é Esses foda. dois é demais, mano. Pelo amor de Deus. Tá bom, Morango, espera aí. Cadê você? Vai. Segura aí a câmera agora de novo. Tá gravando já. Tá. Mano. Então é isso aí, galera. O Vamos somzão. encerrar o vídeo de vez. O somzão do. Fala aí, Thiago. Vamos esperar que já vem. Não, não vai vir mais. Vai, boi. Tem Não tempo ainda. tá, Vai, boi. Tá por aqui, Tá mas instalado? tá atrás do Tá externo. entupido? Vai saber o que deu de B.O. Só desmontando pra ver. Então é isso aí, galera. É isso aí. Deixa muito like, se inscreve e ativa o sininho pra vocês não Que não perderem. paga nada. É, pra vocês não perderem qual vai ser o próximo som do Golf. Porque se você não ativar o sininho, como vocês vão receber a notificação do próximo É, vídeo? então. Então é isso aí. Falou, galera. Tchau.